Agora a gente traz informações de dois corpos que foram encontrados na última segunda-feira às margens da BR-423, próximo ao sítio Capiazinho, zona rural de Ouro Branco. O repórter Neto Mota tem detalhes desse caso, porque esses jovens já foram identificados. Eles são da Bahia e estavam a caminho de Pernambuco. Por que morreram aqui em Alagoas? Qual foi a motivação desse crime? É isso que a polícia quer saber, né, Neto? Exatamente, Moura. A polícia continua investigando esse caso que aconteceu, como você falou aí, às margens da BR-423, a 240 quilômetros aqui de Maceió, no município de Ouro Branco. A Polícia Civil de Alagoas divulgou somente até agora os primeiros nomes desses homens, que seriam então esses nomes Anderson e Tiago. A polícia divulgou também que eles são da cidade de Paulo Afonso, na Bahia, e teriam saído da Bahia até Pernambuco, até o município de Águas Belas, para trabalhar. Até agora, somente isso foi divulgado pela polícia, mas o dono do sítio aguarda também outras informações para saber como os corpos acabaram parando ali ou se esses homens foram assassinados neste mesmo local. O fato aconteceu na última segunda-feira, quando o dono da propriedade chegou e foi surpreendido por dois corpos de dois homens em decomposição, em forte estado de decomposição. Ele desconfiou que seriam homens, mas aí ele acionou o batalhão policial da cidade, a polícia também acabou acionando o IML e os corpos foram levados até o Instituto Médico Legal de Arapiraca. Após os exames, a polícia científica acabou divulgando, então, que de fato, como o dono da propriedade desconfiava, se tratava de dois homens. Até agora, essas foram as únicas informações divulgadas, até porque o delegado de Ouro Branco, Diego Nunes, informou que nada mais pode ser divulgado para não atrapalhar o andamento das investigações. O delegado, inclusive, mandou um vídeo para a gente e a gente vai acompanhar agora. Na tarde da última segunda-feira, dia 25, foram encontrados dois corpos na zona rural do município de Ouro Branco, mais precisamente no sítio Capiazinho, nas proximidades da BR-423. Inicialmente, os corpos que ainda estavam sem identificação foram encaminhados para o Instituto Médico Legal do município de Arapiraca para realização de exame necroscópico. Como as informações iniciais que nós tínhamos davam conta de que não se tratavam de pessoas residentes no estado de Alagoas, nós realizamos diligências em parceria com a Polícia Civil de Pernambuco e a Polícia Civil do estado da Bahia. A partir dessas diligências, nós conseguimos identificar as vítimas como sendo os jovens Anderson e Tiago. Ambos eram naturais do município de Paulo Afonso, na Bahia, mas estavam residindo no município de Águas Belas, no estado de Pernambuco, há cerca de uma semana. No momento, nós estamos em diligências, realizando investigações em parceria com a Polícia Civil de Pernambuco e a Polícia Civil do Estado da Bahia para conseguir esclarecer os detalhes deste crime, bem como sua autoria. Vale reforçar que qualquer morador da região ali próxima do município de Ouro Branco, inclusive de cidades vizinhas, pode colaborar com o trabalho da polícia. Se realmente viu ou constatou alguma movimentação suspeita envolvendo esse caso, o 181, que é o Disque Denúncia da Secretaria de Segurança Pública aqui de Alagoas, continua disponível para denúncia anônima. Edson Moura. Ok, Neto, vamos aguardar aí para saber a motivação desse crime, né? Dois jovens, né, vieram para trabalhar e estavam, né, pretendendo trabalhar em Pernambuco aí e acabam sendo encontrados mortos, né, os dois no mesmo local, lá na cidade de Ouro Branco. Obrigado, Neto, pelas suas informações. É importante a colaboração da população, né, porque às vezes a população pode passar detalhes através do Disque Denúncia para a polícia, que a polícia possa, de repente, ligar os pontos, né, saber por quê, né, por qual motivo os dois, né, jovens inclusive, que não eram aqui de Alagoas, então assim, possivelmente não tinham uma relação com alguém daqui, né, de repente teve uma desavença nessa semana que estiveram aqui, mas assim, é algo ainda meio que misterioso aí, né, e a polícia segue investigando. Disque Denúncia é o 181, caso você tenha informações, pode passar sem precisar se identificar, tá?